Unidade de Negócios Luiz Gonzaga Duarte, SESI Araripina, realizou nos dias 18, 19 e 20 de setembro a primeira Mostra Técnica de Ciências, que aconteceu na quadra da Unidade de Negócios SESI Araripina. Houve a realização de diversos experimentos, onde os alunos da Unidade SESI Araripina puderam mostrar todo o seu talento, frisando ainda que eles estão concorrendo a um prêmio em Recife. Grande parte das escolas estaduais, municipais e particulares participaram do evento, além das escolas dos distritos e municípios vizinhos, como a Escola Municipal Professor Paulo Guerra, da cidade de Trindade, Pernambuco.